Fala, meu querido, fala, minha querida. Ciro Chaves aqui, corretor de imóveis, falando diretamente do bairro Ancuri, um bairro esse que não para de crescer. Olha só quantas casas novas aqui, quanta gente já morando, já realizou o sonho da casa própria. Olha só, dá uma virada lá, olha só quantas casas lindas. Gente, você não pode perder mais tempo, você tem que vir realizar o sonho da casa própria, tem que conhecer esse bairro, você tem que conhecer com um especialista que sou eu. Ciro Chaves já está 8 anos no mercado imobiliário, trabalhando única e exclusivamente essa região. Sou especialista aqui, eu quero te conhecer, eu quero trazer para você a melhor opção de casa própria nesta região. Vem comigo, vem conhecer aqui, olha só. Mas antes, peço que você, né, inscreva-se no canal, né, deixe lá o seu like, deixe seu comentário e vem agendar sua visita aqui comigo. Bora lá, cuida, vamos pra cá. Gente, olha só que linda essa casa. Logo aqui na frente, o construtor deixou aqui, ó, um jardim. Ah, eu me apaixonei por esse jardim, ficou maravilhoso. Tem um chuveirão aqui, lindo. Gente, ficou primeiríssima. Aqui também dá pra colocar futuramente, ó, uma churrasqueira, fazer um negócio bacana também, fica legal. São dois portões, ó. Um portão de alumínio duplo, né? Ó, e também para caso, né, você queira transformar isso aqui em uma garagem, né, em duas garagens, ficar duas vagas paralelas, também dá certo. Aqui tem uma varandinha, né, cobertinha aqui, colocar umas cadeirinhas, visto que a fachada, né, a fachada é linda, né? Você vê que é uma fachada moderna, é um pé direito duplo na sala. Vem cá para você ver. Esse terreno aqui é um terreno de 5,5 por 25. A casa tá muito top. Olha aqui essa porta, porta diferenciada, o acabamento, show, linda, linda, linda mesmo. Olha só, aqui na sala, olha só na sala. Gente, perfeito. Olha a altura aqui dessa sala, olha a altura disso aqui. Pé direito duplo, a ventilação total aqui na sua casa. Olha aqui, a ventilação ela vem toda por aqui, certo? Aqui você pode colocar aquele lustre, não, top, fazer aquele trabalho de gesso, de acabamento, fica maravilhoso. Essa casa ela tem 81 metros quadrados de área construída. Aqui tem uma cozinha americana, ó. Balcão de granito verde Ubatuba, e aqui toda revestida a cozinha. Pra cá vai ter o acesso da lavanderia, mas daqui a pouco te mostro lá. Agora deixa eu te dar aqui uma sugestão top. Uma sugestão top aqui para essa casa. Aqui a gente poderia colocar essa bancada aqui como uma ilha, certo? Trazer ela para cá, é uma ilha. Um dos nossos clientes fez isso e colocou aqui, ó, uma bancada aqui todinha, ó, completa, né? Nesse espaço aqui, com os móveis projetados na parte superior, um LEDzinho lindo, ficou massa. Então a sugestão que eu te dou, você pode fazer quando receber sua casa, já podia deixar nesse detalhe aí, excelente. Vem cá, aqui tem um banheiro, o redor interno da casa aqui, que é o acesso a esse banheiro, tem um nicho lá, ficou legal, né, o nicho, tudo show de bola, dá um espaço aí para você colocar um box também aí, as bancadas de granito. Vem cá aqui no corredor, esse corredor também dá acesso aos dois quartos. Esse, ele é um quarto de solteiro. Você entrou aqui, ó, um quarto bem espaçoso. Tem uns armadores que eu não paro de falar dos armadores, que aqui em cearense tem que ter armador na casa. Aqui a predisposição para o ar-condicionado, tem as janelas de vidro, né, pela lateral aqui para entrar a ventilação. Ela tem um corredor também na lateral. E interessante, ó, que ele deixou aqui, ó, um espaço para um closet. Olha aqui, um espaço para o closet. Vem cá para você ver, ó. Dá para fazer uma estruturazinha aqui, tudo no projetado, fica top mesmo, maravilhoso. Vem cá, agora eu vou te mostrar a suíte do casal. Essa casa é com dois quartos, né? É uma suíte plena e um banheiro, né? São dois banheiros, sendo que um é da suíte. Olha só, aqui, olha o espaço aqui. Olha o espaço, top, maravilhoso. Botou a cama aqui, deixou lá teu painel lá no canto. Tem um espaço aqui para fazer um closet, um espaço legal aqui. Esse aqui ficou show. Você pode botar aqui, ó, ou de madeira ou trazer essa parede aqui de gesso. Fica legal aqui também. Dá uma entradazinha aqui, já deixa
o teu projetado aqui, o guarda-roupa aqui, massa, um closet show de bola. Tem uns armadores também, um ponto com ar-condicionado. Essa janela aqui que ela dá acesso da ventilação aqui pelos fundos, né, da casa. E agora, gente, eu vou te mostrar lá a parte... Não, esqueci, tem que cá. Mas esqueça, rapaz, eu esqueci de mostrar o banheiro. Aqui o banheiro, show. Maravilha, né? Essa casa, ela fica localizada no bairro Ancuri, um dos bairros que mais cresce na região metropolitana de Fortaleza. Tem escola, supermercado, é próximo de parada de ônibus. Você viu lá fora um monte de casa nova, várias casas, várias pessoas, várias famílias já realizaram o sonho da casa própria, estão morando aqui. É excelente mesmo, você não pode perder essa oportunidade de vir realizar o seu sonho da casa própria, junto aqui, né, claro, com o Ciro Chaves, o seu corretor especialista nesta região, em bairros top. Esse bairro está crescendo muito, imóveis populares, pode falar comigo que eu sou desenrolar. Gente, olha aqui, aqui tem a lavanderia, certo? A lavanderia, bem espaçosa também. Caso você queira também crescer, mas a sua cozinha também tem espaço para você crescer, que aqui é laje, né? É toda na laje, é forrada. Então daria para puxar também para cá, fazer um negócio bem bacana e jogava essa lavanderia lá pro quintal. Vamos lá, deixa eu passar aqui, deixa eu passar. Vamos lá. Aqui tem um quintal, ó. Um acesso aqui pelo quintal, corredor lateral. E aqui o quintal também é bem espaçoso. Você quiser fazer aqui uma furô, né, uma piscina aqui, deixar uma cascatinha, também dá para aproveitar bem esse espaço aqui do quintal, que é um quintal aqui de 3 metros de largura, de comprimento assim, e de largura ele tem 5,5, certo? Um espaço até bem considerável. Gente, vamos lá, já falei, né? Gostou da casa? Eu tenho agora as condições dessa casa, que você não vai acreditar quanto está custando essa casa, certo? Baratíssimo, casa super acessível. Você deve estar pensando assim, Ciro, essa casa deve ser 250 mil, 300 mil. E se eu te disser, que essa casa, com 81 metros quadrados construída, aqui no bairro Ancuri, com todo esse acabamento, a casa top, linda, jardim maravilhoso, espaço excelente para criar seus filhos. Essa casa, gente, ela está custando apenas 165 mil reais. E digo mais, toda a documentação deste imóvel está inclusa dentro dos 165 mil. Então você não vai pagar a documentação, TBI, registro, você não vai pagar nada. Somente a entrada. Então, entrada a partir de 20%, financia por qualquer banco, banco de sua preferência. Se tiver alguma dúvida, quiser tirar algumas dúvidas comigo, pode deixar nos comentários que nós estamos aqui para te atender, para realizar o teu sonho da casa própria. Ciro Chaves Imóveis, a chave dos seus sonhos se encontra aqui.